do farinha, já cata na cauda, já passa passinho, ele vai se aproximando do bolão, ele passa a volta. Vai, vai, vai. Retorno, retorno, fica bom, retorno. Vem seguindo, vem seguindo novamente. Vem seguindo, se prepara, neném baiano. Vem seguindo, neném baiano novamente. Bora pro pé do morão, bora silêncio, se aproxima do morão. Se prepara pro ralo. Ele já está no pé do morão. Em seguida se prepara, neném baiano. Sobe pra lá. Em seguida, neném baiano novamente. Bora aqui, bora, vamos que vamos. Aperta e bora pro ralo. Bora aqui, bora, vamos que vamos. Fundo de boiada, o Parque São Domingos. Vai se aproximando do carro. Ele chama do braço. Ele segue no cavalo. Valeu, boi. Cavaleiro que é o Fabinho. É isso aí que já deu do movimento. Bora, Fabinho, já tá aqui deixando o cavaleiro. Já veio do cavaleiro que é o Fabinho. Sendo, vai trabalhando na novilha, vai ganhando espaço. Ele já cata na cauda, já passa para o seguido, já passa a volta, vai se aproximando do caldo, vai ganhando espaço. Se prepara o cavaleiro. Vai descendo, vai trabalhando, ele já pega a cauda do bolão. Vem trabalhando, vem te aproximando, lindo ponto do trabalho do bolão. Ele chama no braço! O boi pesou! Zero, sem aproveitamento. Papa duro! Pedro Vida, que é ao lado do meu amigo Padura. Bora que bora, vamos que vamos. Tem que fazer valer. Anda, boi, vai descendo, vai trabalhando. Vem Leonardo de Pedro Vida. Ele que já pega a cauda, vai descendo, vai trabalhando, vai se aproximando do pau. Ele vai descendo. Ele chama no braço. Zero. Outra coisa que eu vou avisar aos senhores vaqueiros.